Compre o jornal O Dia. Como o Rio gosta de ler e ver. De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E aos domingos, o jornal O Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online é o www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver.